Bom, na aula de hoje nós vamos concluir a unidade 4, né, que fala sobre o quê? Sobre as políticas públicas de saúde, né? Na aula passada a gente viu algumas políticas públicas, né, que fizeram desde o início no Brasil, né, e quais continuam até hoje. Então hoje a gente vai concluir, vamos ver quais os programas que deram certo, quais programas continuam até hoje, ok? Então vamos lá ver qual é o objetivo da aula de hoje. Bom, conhecer os programas relacionados à alimentação e nutrição no Brasil. Compreender o significado de saúde. E entender o que é a promoção saudável de saúde. A promoção de alimentação saudável, ok? Então, esses são os três objetivos da aula de hoje. Bom, para a gente iniciar, como a gente estava vindo falando sobre as políticas de saúde pública, né? Então vamos continuar aqui. Qual foi a outra política que surgiu? Em 2003 foi criado o programa Fome Zero. Bom, essa política aqui é bem conhecida, né? Nos dias atuais, muita gente conhece. E ela foi uma estratégia do governo federal, ok? Então ela foi criada em 2003. Esse programa, ele foi composto por um conjunto de ações, ó, e estratégias, ou seja, vários ministérios ajudaram, né, com suas ações e suas estratégias a implementar o quê? Esse programa Fome Zero. Então vamos ver quais ministérios ajudaram nessa implantação do programa Fome Zero. Foi o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, o Desenvolvimento Agrário, tá? O Ministério de Saúde, o Ministério de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Ministério do Trabalho e Emprego, Ministério de Integração Nacional, Ministério da Educação e Ministério da Fazenda e Planejamento. Então, todos esses ministérios ajudaram com suas ações e estratégias, né, a formular o quê? O programa Fome Zero, ok? Bom, esse programa, ele tinha 4 enfoques, né, que são implementação do acesso aos alimentos, o fortalecimento da agricultura familiar, que hoje em dia é bem presente, né, é bem conhecido, a geração de renda e articulação, mobilização e controle social. Então, essas eram as bases, né, para a formulação das ações de estratégia do Fome Zero. Bom, e qual era o objetivo desse programa? Assegurar o direito humano à alimentação adequada a todas as pessoas, especialmente aquelas com dificuldade aos alimentos, ok? Então, aqui, muito importante, né? Então, todo mundo, como a gente viu na aula passada, todo mundo tem direito à alimentação. Então, aqui, ó, assegurar, né, o direito humano à alimentação. Então, isso, a alimentação, ela é um direito de todos, assim como o lazer, a saúde, a educação, ok? Vamos lá. E aí, assim como os enfoques, os 4 eixos, né, do Fome Zero eram quais? Acesso aos alimentos, né, as pessoas terem acesso aos alimentos. Mais uma vez aqui, ó, o fortalecimento da agricultura familiar. A geração de renda e articulações, não adianta só dar o alimento, né, tem que dar formas para a pessoa conseguir esse alimento. E a mobilização e controle social, ok? Então, esses eram os eixos do Fome Zero. Bom, o Fome Zero, ele, entre os programas, né, que compõem o Fome Zero, podemos destacar qual? O Bolsa Família. Esse aqui também muito conhecido nos dias atuais. Mas esse programa, né, que foi constituído pelo Bolsa Família, ele foi feito pelo quê? Pela unificação, pela junção de programas já existentes, que eram quais? O programa que já existia, né, que é a Bolsa Alimentação, a Bolsa Escola, o Cartão Alimentação e o Vale Gás. Então, todos esses programas, eles se uniram, se unificaram, se juntaram para formar o quê?
o Bolsa Família, tá? Então, o Bolsa Família, ele é composto pela unificação de todos esses programas. Então, deixou de existir esses programas e se uniu em um só, que é chamado hoje em dia Bolsa Família. Então, Bolsa Família, né, dá recursos para a pessoa poder comprar, né, sua alimentação, seu gás. Então, dá um pouco de condições às pessoas, ok? Bom, aqui a gente vai ver, né, quais os programas que compõem, né, que estão relacionados à parte de alimentação. Bom, primeiro, como eu tinha falado, o Bolsa Família. O que é esse programa? É um programa de transferência de renda destinado às famílias em situação de pobreza, com renda familiar até R$ 1.120 por pessoa, ok? Então, esse é o Bolsa Família. Existe outro programa relacionado à alimentação, que é o Programa Nacional de Alimentação Escolar, o PNAE. Se vocês não conhecem, então vocês a partir de agora vão começar a conhecer, porque é um programa ligado, né, à profissão de vocês, tá? O PNAE. Então, grave esse nome e a partir de hoje ele faz parte da sua vida, tá? Então, o que é o PNAE? É o programa que oferece pelo menos uma refeição ao dia, visando atender parte das necessidades nutricionais de estudantes de ensino fundamental e do ensino médio durante a permanência escolar. Ou seja, é através desse programa aqui que as escolas obtêm os recursos para a compra da alimentação, ok? Bom, nós temos também as hortas comunitárias, tá? Que são desenvolvidas em locais reconhecidos pela comunidade, onde há concentração de famílias e pessoas com baixo poder aquisitivo e carência alimentar, visando a incentivar e apoiar a implementação de pequenas unidades de produção de refeição saudável, ok? Então, a horta comunitária. Nós temos também a alimentação e nutrição dos povos indígenas, ação que realiza o cadastramento dos povos indígenas, garantindo a sua participação nos programas do governo, ok? Então, todos ligados à alimentação, tá? Temos também o Programa de Alimentação do Trabalhador, que é o PAT, ok? Tem o objetivo de melhorar as condições nutricionais dos trabalhadores. Esse aqui também é um programa bem presente, né? Relacionado aos trabalhadores, que dá direito aos trabalhadores à alimentação em seu estabelecimento, em algumas empresas, né? São obrigadas a fornecer alimentação ao trabalhador. Temos também o quê? O Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar. Ele valoriza e divulga a agricultura familiar para o desenvolvimento social e econômico e sustentável do meio rural. Ou seja, esse programa aqui, ele faz parte das escolas, né? As escolas têm que comprar uma porcentagem da agricultura familiar para a merenda escolar, tá? Bom, e também o programa de aquisição de alimentos da agricultura familiar. Incentiva a produção de alimentos pela agricultura familiar, permitindo a compra, a formação de estoques e a distribuição de alimentos para pessoas necessitadas. O produto também são distribuídos na alimentação escolar de crianças, em hospitais e entidades beneficentes, ok? Então, esses são os programas que temos hoje em dia relacionados à alimentação. Ok? E aí, professora Sabrina, em relação aos programas, o que a senhora tem para contribuir, né, para a nossa aula? Uhum. Qual a importância desses programas para a alimentação escolar? Então, a gente observa que o Fome Zero é um programa bem importante, né? E culminou com o aparecimento de diversos outros programas, né? Como o PNAE, o PAT. Ele tem o maior objetivo é combater a fome, né? Propiciar condições de melhoras para uma cidadania muito melhor para o Brasil. Então, esse é o principal objetivo do Fome Zero, né, professora? Isso mesmo. Como a gente tinha comentado na aula passada, né, muitos programas que surgiram acabaram não dando certo, né, ou não tendo tanto êxito. Por quê? Porque os programas, eles não se preocupavam em saber qual era realmente o verdadeiro
o porquê que tinha fome, né? Qual era o problema da fome? O que que ele se preocupava era em apenas solucionar a fome, ok? Então, isso não acabou não fazendo com que os programas tivessem tanto êxito. Agora, o Fome Zero não. Ao contrário, a gente já viu que ele se preocupa e não só fornecer o alimento, mas sim combater. Da onde vem essa fome? Né? Por que tem a desnutrição? Porque tem o quê? Porque tem a fome. Então, é um programa que se preocupa não só com a consequência, mas com a causa da desnutrição, ok? Então vamos lá continuar e saber um pouquinho mais sobre um outro programa que, como eu falei, está bem presente na vida de vocês, né, na vida profissional de vocês. E de hoje em diante vocês vão estar sempre, quando ouvir falar em penar, e vocês vão lembrar, né, que programa é esse e a que ele está relacionado, ok? Então agora a gente vai falar sobre o PENAI. Só que a gente vai falar de uma forma, né, bem sucinta, porque vai ter um módulo, que é o módulo 12, que vocês vão realmente acompanhar todas essas políticas públicas relacionadas à alimentação. Então a gente vai só conhecer um pouquinho desse programa e no módulo 12 é quando vocês realmente vão saber a fundo como surgiu esse programa, de onde veio, né, que ano, qual o objetivo do programa, ok? Mas vamos apenas agora conhecer o que é o PENAI. Bom, o PENAI. Programa Nacional de Alimentação Escolar, né? O que que ele faz? Qual o objetivo dele? Fornecer recursos para a compra dos alimentos que você prepara aí na sua escola, tá? Então, através dele, a escola pode, né, que ela consegue os recursos para a compra da alimentação escolar. E qual é o objetivo do PENAI? É atender as necessidades nutricionais dos alunos e a formação de hábitos alimentares saudáveis durante a permanência em sala de aula, né, contribuindo para o seu crescimento, desenvolvimento, aprendizagem e rendimento escolar. Então, como a gente viu no início, né, das aulas, a alimentação, ela realmente ajuda, né, as crianças a ter um melhor aprendizado, ajuda as crianças a ter uma melhor concentração. Então, tudo isso, foi através de tudo isso que se teve a ideia de fazer com que o PENAI surgisse, né, para que as crianças pudessem ser bem alimentadas e assim ter um melhor aproveitamento de sua vida escolar, ok? Então não se esqueça, PENAI, Programa de Alimentação Escolar. Bom, então, como eu falei, apenas no outro módulo que você vai saber mais sobre o PENAI, ok? Então agora vamos para um conceito, né, bem atual, o que é saúde? Né? Para você, o que é saúde? Você saberia definir o que é saúde? Bom, muitos estudos já foram, né, realizados, porém, até o momento não se chegou a uma definição única, universal do que vem a ser a saúde, né? Tem gente que fala que saúde é apenas não estar doente, né? Você concorda com isso? Não, né? Saúde vai muito mais além do que a pessoa não estar doente. Então, assim, de todas as definições que surgiram até hoje, nós podemos juntar todas e ter uma simples definição, tá? Que é a mais universal. Mas lembrando que não existe apenas uma definição para o que é saúde, tá? Então, vamos lá. Saúde, nós podemos dizer que é o quê? Que é o bem-estar físico, né? O bem-estar social e o bem-estar mental das pessoas. Acima de tudo, é ter, não estar doente, ok? Então, juntando isso, é não estar doente e ter um bem-estar físico, social e mental. Então, é a junção dos três bem-estar, ok? Bom, o bem-estar físico, o que ele está relacionado? Está relacionado ao corpo humano, a capacidade que temos de realizar todas as funções para que possamos sobreviver e também a capacidade que temos de realizar atividades do dia a dia, ok? Então, o bem-estar físico está ligado, okay, ao nosso corpo por completo. Então, se meu corpo está bem, eu tenho o bem-estar físico, tá? Então, meu corpo está bem, então, o bem-estar físico, a parte de saúde do meu corpo está ok, tá? Então, vamos conhecer qual é o outro bem-estar que está relacionado à saúde. É o bem-estar mental. Está relacionada às condições da mente humana, sendo que esta pode sofrer também com doenças, né? Também está relacionada com a capacidade de uma pessoa utilizar todo o potencial que tem para fazer as atividades do dia a dia, ok? Então, bem-estar mental está relacionado o quê? À mente, ok? Então,
Já temos dois conceitos, né? Do bem-estar físico e do bem-estar mental. Então, se meu bem-estar físico está bem e o meu bem-estar mental também, então já temos praticamente 50% aí de saúde, ok? Então, lembrando que nós também temos doenças relacionadas à saúde mental. Então, nós temos que cuidar tanto do corpo quanto da mente. Tá? Então, o terceiro bem-estar é o bem-estar social. Está relacionado à vida em comunidade. Ele ocorre quando as necessidades de todos estão satisfeitas. Ou seja, temos que também estar bem para poder se relacionar com a sociedade. Então, se o meu, né, meu relacionamento com a sociedade também é bom, então eu completo o ciclo de saúde, bem-estar físico, mental e social. Então, nós vivemos em comunidades e para isso nós temos que estar bem para viver em comunidade, saber viver em comunidade, certo? Né, professora Sabrina? O que, que a senhora tem a acrescentar sobre em relação à saúde? O que, que é saúde para a senhora? Pois é, então a gente observa, né, que não se limita apenas à ausência de doença, mas a gente tem que também estar bem com as pessoas que estão ao nosso redor, com o próximo, ter uma moradia digna, né? Esse ciclo de bem-estar físico, social e mental é importante para a gente e não se limita apenas à ausência de doença. Então, isso significa saúde. Isso mesmo. Então, assim, hoje em dia a gente vê que a questão saúde é uma questão que está sendo muito abordada, né? Hoje em dia a gente vê nos telejornais, em programas específicos que nós temos em relação à saúde. Então, hoje em dia, qual que é o conceito, né? O que, que a gente tem que se preocupar? Com a prevenção e com a promoção de saúde, diferente de antigamente, né? Que a gente, todo mundo esperava a doença aparecer para assim poder se preocupar e tratar. E hoje em dia já não é assim. Hoje em dia a gente, o que os programas incentivam? A questão da prática de atividade física, a questão da alimentação saudável, justamente para quê? Para prevenir, para promover a saúde. Então, você hoje está participando, né, dessa questão de promoção de saúde. Você está aprendendo o que é a saúde, como que a gente pode adquirir saúde. Então aproveite, né, as dicas que a gente passa, transmite aqui para vocês, os conceitos, para você estar beneficiando a você mesmo, né, e toda a comunidade que você está envolvida, seja na sua escola, seja na sua família, ok? Então vamos continuar e saber um pouco mais sobre a saúde. Bom, então, podemos dizer que saúde é o quê? Ocorre quando as necessidades básicas do homem, tais como alimentação, trabalho, lazer, educação, moradia e transporte, entre outras, né, são atendidas ao mesmo tempo que não há doença. Então, saúde é quando a gente tem tudo isso, né, quando a gente tem uma alimentação, um trabalho, um lazer, e também quando ela não tem a doença, porque não adianta nada a gente ter, né, o alimento, ter o trabalho, ter o lazer, a educação, mas no fim estarmos doentes. Então isso não é ter saúde, tem que ser um conjunto, ok? Tem que ter a ausência da doença. Bom, e a prevenção e a promoção da saúde? Esses dois termos, né, hoje em dia, eles estão em alta, né? Então vamos conhecer um pouco o que que vem a ser essa prevenção e essa promoção de saúde. Ó, até a década de 1980, predominavam as ações de saúde voltadas para o quê? Para a prevenção. Como eu falei aqui no início, as pessoas estavam preocupadas apenas depois que a doença estava instalada, era o quê? Era solucionar essa doença. Então, antigamente, só a prevenção que era uma preocupação das entidades, né, de saúde. Ou seja, que buscavam diminuir e evitar casos de doenças na população. Para isso, era desenvolvido o quê? Umas ações específicas de cada doença que tinha maior risco de acontecer, né? Ou seja, vamos supor, hoje em dia está em alta qual tipo de doença, né? Diabetes, hipertensão, obesidade. Então, são essas doenças que, só para essas doenças que iam haver o quê? Campanhas, né, de prevenção, como que a gente poderia fazer, o que, que a gente poderia fazer para prevenir esse tipo de doença. Então, essas eram as campanhas realizadas para a prevenção de doenças. Hoje em dia já não é mais assim, nós temos outro conceito. Além da prevenção, nós temos outro conceito, que é o quê? Que é a promoção, ok? Ó, com a evolução dos estudos,
tem se dado uma atenção maior para ações de saúde que trabalham o quê? A promoção de saúde, ok? E o que, que vem a ser essa promoção de saúde? É o processo que busca aumentar a capacidade dos indivíduos e da comunidade para controlar sua saúde no sentido de melhorá-la. Ok? Então, assim, são ações voltadas para a promoção da saúde, mas não só individual, e sim coletividade. Então, a promoção, ela está ligada à prevenção e a ações que possam melhorar a saúde da população e do indivíduo de forma, né, única, ok? Então, aqui, prevenção e promoção de saúde, então, é o quê? A promoção de saúde consiste em atividades dirigidas na transformação dos comportamentos dos indivíduos, focando nos seus estilos de vida e promovendo uma modificação na sua maneira de pensar. Ou seja, são ações que vão ser, né, direcionadas a você e vão fazer com que você se sensibilize com essas ações e comece a mudar, né, a partir de você, para depois poder mudar a comunidade. Então, primeiro você, depois a comunidade. Cada um mudando, cada um fazendo a sua parte, no final nós vamos ter o quê? Uma comunidade diferenciada, uma comunidade que está trabalhando em prol da promoção de saúde, ok? Né, professora? Isso, e você, técnico, pode ser também um promotor de saúde no seu ambiente de trabalho. A partir do momento que você produz uma refeição de qualidade, oferece essa refeição aos alunos, fala dos benefícios, a partir do momento que você também conversa com o próximo, falando sobre uma alimentação saudável, sobre saúde, você já está promovendo a saúde. Então, são atitudes simples em que você pode começar a praticar no seu dia a dia. Isso mesmo. Se você retornar às aulas passadas, você vai lembrar de uma aula que a gente falou sobre o quê? Sobre educação alimentar. Então, através da educação alimentar, você pode estar fazendo o quê? Promovendo saúde no seu ambiente de trabalho. Seja na hora do intervalo, seja em alguma palestra que você aborde, né, para os alunos, em alguma aula que a professora convide você para ministrar uma palestra falando sobre alimentação saudável. Então, tá vendo que são ações simples que promovem a saúde, ok? Então, promoção de saúde através de ações simples. Você faz aí no seu ambiente de escola e com certeza os alunos levarão essa promoção de saúde para casa e para os outros meios que ele vai estar convivendo, ok? Então, começa a praticar a promoção de saúde. Bom, os programas ou as atividades de promoção de saúde tendem a concentrar-se em componentes educativos, ok? Ó, como a gente falou, palestras são componentes educativos, primeiramente relacionados com os riscos comportamentais passíveis de mudança. Então, primeiro eu tenho que ter essa noção de que eu tenho que mudar. Se eu tiver essa noção, né, essa iniciativa, eu preciso mudar. Então, já parte daqui, eu mudo e depois eu acabo sendo exemplo para outras pessoas poderem fazer essa mudança no seu estilo de vida, ok? Bom, para compreender o que é a promoção da alimentação saudável, né, como a gente já viu o que é a promoção da alimentação, nós temos que primeiro conhecer o quê? O que é o direito humano à alimentação adequada e à segurança alimentar e nutricional. Então, vamos saber o que, que significa isso. Bom, o que, que são os direitos humanos? São direitos que os seres humanos têm pelo simples fato de nascerem, não importando o sexo, a cor, a religião, o local de nascimento, idade ou qualquer outra característica. Então, é direito da pessoa, tá? Bom, em 1948, foi assinado o quê? A Declaração Universal dos Direitos Humanos. Nelas são descritos os direitos que todos os seres humanos possuem, ok? Então, mais uma vez, direitos humanos relacionados também à alimentação estão em leis. É lei, tá? Todo mundo tem direito. Todos os seres humanos nascem livres e iguais em dignidade, tendo direito à vida, à liberdade, segurança pessoal, proteção da lei, ter uma nacionalidade, um trabalho, livre da escolha do trabalho, repouso e lazer, educação, entre outros também o direito à alimentação. Então, isso são direitos humanos, todos os direitos que as pessoas têm ao nascerem, ok?
Bom, de acordo com o artigo número 25 da Declaração Universal dos Direitos Humanos, toda pessoa tem direito a um nível de vida que ofereça a si e a sua família o quê? Saúde e bem-estar, viu? Como a gente viu, saúde, né? Tem todo um conjunto, não é apenas a ausência da doença. Alimentação, vestuário e alojamento, direito também da pessoa. Assistência médica, direito da pessoa. E aos serviços sociais. Então, tudo isso estão dentro do quê? Dos direitos humanos, tá? Então, vale lembrar que é um direito de todos, é lei. Bom, agora que a gente aprendeu o que são os direitos humanos, vamos verificar o que é a segurança alimentar e nutricional, né? Essa aqui também é uma sigla que a partir de hoje vai estar bem presente na vida de vocês. Segurança alimentar e nutricional ou simplesmente SAM, tá? Vocês vão ouvir falar muito em SAM. É a realização do direito de todos a uma alimentação, sendo que essa alimentação tem que ser saudável, acessível, né? Ou seja, fácil, né, de realizar. Tem que ser uma alimentação de qualidade, não basta apenas fornecer o alimento, ele tem que ter qualidade. Tem que ter também, ser fornecido em quantidade suficiente e de modo permanente. Ou seja, todo esse conjunto aqui compõe a segurança alimentar, ok? Mas atenção, para que ela ocorra, o acesso aos alimentos não pode comprometer o acesso às outras necessidades essenciais, como educação, vestuário, lazer, cultura, transporte, e precisa respeitar as características de cada região. Ou seja, a segurança alimentar, ela é um direito de todos, mas ela não pode comprometer outras questões de nossa sociedade, né? Eu não posso me alimentar e deixar de ter saúde, eu não posso me alimentar e deixar de ter educação, ok? Então, assim, ela está ligada, ela tem que ser, ela tem que, né, dar o acesso ao alimento, mas também dar o acesso aos outros direitos que a gente viu, como ali a educação, né, questão hospitalar. Então, tem que prevalecer o direito de todos, cada um no seu campo. Ok? Então vamos saber um pouco mais sobre a segurança alimentar. Bom, segundo a Lei Orgânica de Segurança Alimentar e Nutricional, que é a LOSAN, né, que foi instituída pela Lei número 11.346, de 15 de setembro de 2006, a segurança alimentar é o quê? É o direito ao acesso regular e permanente a alimentos de qualidade em quantidade suficiente, sem comprometer o acesso a outras necessidades essenciais, tendo como base práticas alimentares promotoras de saúde que respeitem a diversidade cultural e que sejam ambiental, cultural, econômica e socialmente sustentável. Ou seja, segurança alimentar, então, é um conceito que também está tendo destaque nos dias atuais, tá? Então, eu tenho que fornecer o alimento às pessoas, tenho, mas tem que ser em quantidade, né, suficiente, não adianta eu apenas dar um alimento, um pão, isso não vai sustentar uma pessoa, então tem que ter alimento em quantidade suficiente. Em qualidade também, como a gente viu no início das aulas, nós temos que consumir o quê? Todos os tipos de grupos alimentares, seja ele carboidrato, proteína, lipídios, vitaminas e minerais, ok? Então, tem que contemplar todos os tipos de alimentos e de nutrientes. Então, essa é a questão de qualidade dos alimentos, ok? Tem que ser acessível também, né? Eu tenho que poder comprar, ter um poder aquisitivo para comprar esses alimentos. Porque senão, como eu falei, eu opto em comprar um alimento e deixo de realizar outra atividade da minha vida, tá? Então, todo esse conjunto forma o quê? A segurança alimentar. Né, professora Sabrina? Isso mesmo, e esse termo, né, de segurança alimentar surgiu justamente porque existem muitos alimentos de qualidade duvidosa, que a gente não sabe a origem, de onde ele vem, como ele foi produzido, e também é muito comum alimentos com preços super abusivos, né, que você não tem a condição de adquirir esse alimento. Então, por isso que veio a segurança alimentar baseada na Constituição que a gente tem, que é um direito, né, de todos o acesso ao alimento em qualidade e quantidade suficiente. Ok, então, vale a pena lembrar aqui, né, já que a professora falou em relação
a questão duvidosa de algum alimento, toda vez que for comprar um alimento, vale a pena lembrar de ler o rótulo desse alimento, saber de onde vem, né, se é regional ou qual é a cidade que vem, se realmente o rótulo está compatível com o alimento, ok? Então é para isso que serve o rótulo do alimento, é para informar os consumidores quais são as informações desse alimento, tá? Então a partir de hoje comece a ler os rótulos dos alimentos. Então vamos dar continuidade. Conforme o Ministério de Desenvolvimento Social e Combate à Fome, o MDS, compete à Secretaria Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, a chamada SESAN, o quê? A SESAN tem que planejar, implementar, coordenar, supervisionar e acompanhar os programas, projetos e ações do SAN, Segurança Alimentar e Nutricional, de acordo com as diretrizes da Política Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, estabelecida que em decreto número 7.272 de 2010, ó, é bem atual, ok? Então, cabe a SESAN fazer isso, né? Porque não basta apenas ter em lei, ela tem que ser aplicada e tem que ser fiscalizada para então ter, né, sucesso. Bom, e a SESAN, né, estão estruturadas em três eixos. É, a segurança alimentar está relacionada à produção, né? Como que esse alimento é produzido? Aonde ele é produzido? Como ele é produzido? Tem segurança alimentar? Aqui entra a parte de manipulação dos alimentos, né? Se essa manipulação está sendo feita de forma adequada, tá? A comercialização também, depois que o alimento é produzido, nós temos que saber como que ele vai ser comercializado, né? Como que ele vai ser transportado para o consumidor. Então, isso aqui é muito importante. Às vezes, é no transporte que o alimento acaba sendo contaminado e aí toda a segurança alimentar vai por água abaixo, ok? Então, muito importante. E o consumo também. Até chegar ao consumidor, como que esse alimento ele vai estar armazenado, né? Como que ele vai ser fornecido para o consumo. Então, todos esses três eixos aqui estão relacionados à segurança alimentar. Eles têm que ser trabalhados em conjunto, porque senão um prejudica o outro, ok? Bom, o Conselho de Segurança Alimentar, né, e Nutricional, que é o CONSEA, em 1994, ele realizou o quê? A primeira conferência de segurança alimentar. E essa conferência tratou de um encontro de pessoas interessadas na causa da segurança alimentar e nutricional, que se reuniram para discutir problemas relacionados ao tema e definir estratégia para corrigi-los, ok? E aí, essa conferência nacional, nela foram definidas o quê? As diretrizes para a Política Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional. Ou seja, para que toda essa segurança alimentar e nutricional ocorra, tem que ter muitas discussões, várias pessoas, né, ligadas à questão de alimentação, dão suas opiniões, falam quais são os problemas e dão ações para que possam estar resolvendo. Então, é por isso que acontecem as conferências de segurança alimentar. Bom, depois da primeira conferência de segurança alimentar e nutricional, surgiu o quê? A segunda conferência, tá? Que ela ocorreu quando? Em 2004. E nela foram feitos propostas de ações para a Política Nacional de Segurança Alimentar. Ou seja, na primeira conferência tinha, né, determinados problemas que foram realmente resolvidos, mas com o tempo acabam surgindo outros problemas. Então, por isso foi marcada a segunda conferência nacional, para, né, propor ações para que pudesse melhorar o quê? A Política Nacional de Segurança Alimentar. E com o tempo ocorreu a terceira conferência, né, que ocorreu aqui em 2007, tá? Na terceira conferência de segurança alimentar, que é o CONSEA, também vocês vão ouvir falar muito, né, no CONSEA. Nela, qual era a proposta? Elaborar diretrizes e prioridades para a construção do Sistema Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional e a formação da implementação da Política Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional.
A finalidade de realizar o direito, né, humano à alimentação adequada e da soberania alimentar. Então, essa era a finalidade da terceira Conferência de Segurança Alimentar. Realizar o direito humano à alimentação adequada e à soberania alimentar. Então, você vê que todos esses programas sempre enfocam o quê? O direito à alimentação das pessoas, ok? Bom, a promoção da alimentação saudável, ela faz parte da promoção da saúde, ok? Então, a alimentação saudável está relacionada à promoção da saúde. E ela está totalmente envolvida com a segurança alimentar e nutricional e o direito humano à alimentação. Ou seja, não adianta apenas a gente ter o alimento se todo esse alimento não vai nos trazer segurança. Então, por isso que hoje em dia a segurança alimentar e nutricional, ela está bem presente, está sendo bastante conhecida e todos os órgãos, né, ligados à alimentação e nutrição, elas trabalham para que as ações sejam realmente realizadas e fiscalizadas para fornecer uma maior segurança ao consumidor, né? Então, professora Sabrina, em relação à segurança alimentar e nutricional, o que a senhora tem a acrescentar? Então, a gente vive em um país que ele é um dos maiores produtores mundiais de alimento. Infelizmente, muitas pessoas ainda vivem em situação de insegurança alimentar, seja por questões de obesidade, da falta do acesso do alimento, de alimento de qualidade duvidosa. Então, são várias questões relacionadas. E a gente observa que essa questão da segurança alimentar, da promoção de saúde, ela já vem desde a antiguidade, né? Com o surgimento de várias políticas públicas, de várias conferências, algumas não deram certo e algumas estão com sucesso até hoje. Então, foi um ciclo que foi indo ao decorrer do tempo e hoje surgiu com essas políticas públicas que você está tendo a oportunidade de conhecer hoje. Isso mesmo. E em relação à segurança alimentar e nutricional, você também é responsável por isso, ok? Então, no momento que você está produzindo essa alimentação para os estudantes, você é o responsável pela alimentação, ok? Então, você tem que se preocupar com as boas práticas de manipulação dos alimentos. Você tem que se preocupar se realmente esse alimento vai estar pronto, mas se ele vai estar pronto com qualidade, né, para ser servido às crianças. Porque imagina, você é o responsável pela produção do alimento, né? Então, se acontecer qualquer coisa, quem vai ser o responsável? Você. Então, em relação às boas práticas de manipulação dos alimentos, elas são essenciais que elas sejam, né, realmente realizadas todos os dias. Então, não pense que as práticas, ah, mas é uma coisa tão básica que eu sei fazer. Não, você tem que se preocupar. Todos os dias, ao manipular o alimento, tome aqueles cuidados, né, que você já aprendeu aqui no início dos módulos e não deixe de praticar. Se tem que lavar a mão, lave a mão. Se tem que trocar alguma faca, troque a faca, tá? Então, não deixa, não pense que não possa acontecer. Pode acontecer, assim, alguma contaminação. Então, é só tomar cuidado para que a gente possa realmente estar servindo uma alimentação de qualidade para os nossos alunos. E assim nós vamos estar, o quê? Contribuindo para uma melhor, para um melhor conhecimento, né? Para uma melhor absorção dos conhecimentos desses alunos, ok? Então, vamos lá. Agora que a gente sabe, né, um pouco sobre alimentação adequada, só sabemos que é um direito fundamental, ó, do ser humano, cabe ao poder público adotar o que? As políticas e as ações que façam necessárias para promover e garantir, ó, a segurança alimentar e nutricional da população. Vamos ficar atentos e cobrar esse direito à alimentação, porque ela, né, a alimentação, é requisito básico para a promoção de saúde e para o desenvolvimento humano. Então, lembre-se sempre, a alimentação é um direito de todos, ok? Então, se é um direito, a gente tem que fazer valer esse direito e cobrar realmente para que todas as pessoas possam ter acesso à alimentação saudável, ok? Então, a partir de hoje, você conheceu quais foram as políticas públicas relacionadas à alimentação, conheceu um pouquinho sobre cada programa, né? A gente viu que alguns programas não deram certo ou só deram certo por um período muito curto e quais programas continuam dando certo e perpetuando até os dias atuais, ok? Então, a partir de hoje, como eu falei aqui, alguns programas desses vocês têm que ter em mente, que é o PNAE, né? Então, a gente tem que sempre lembrar, quando falou de PNAE, você tem que lembrar que é um programa relacionado à sua profissão.
Que então no módulo 12, né, que vai falar um pouco mais sobre as políticas públicas relacionadas à alimentação, é que você vai conhecer a fundo alguns programas relacionados à alimentação. Hoje foi só para vocês terem conhecimento de que existe um programa específico para alimentação escolar e que esse programa realmente é aplicado nos dias atuais. É através dele que a gente consegue comprar, ter recursos para comprar a merenda que você prepara no seu ambiente de trabalho. Tá? Então, o PNAE é um programa relacionado à alimentação escolar, que hoje em dia realmente ele funciona, né? E só é através dele que as escolas têm recursos para a sua alimentação. E aí eu vou passar a palavra à professora Sabrina para ela fazer as considerações sobre a aula de hoje. Professora Sabrina. E lembrando também que o PNAE ele atende a um dos quatro eixos do Fome Zero, né, que é a ampliação ao acesso dos alimentos, em que as crianças têm a oportunidade de ter acesso a esse alimento na escola, caso não tenha acesso diariamente no seu dia a dia, né? Então essa também é a importância do Fome Zero e dos programas que o compõem, que é o acesso ao alimento, as condições para adquirir o alimento. Então, por isso que o Fome Zero e todas essas políticas públicas são tão importantes assim no nosso dia a dia. E você teve a oportunidade de conhecê-los. Isso mesmo. Então, agora a gente vai dar uns minutinhos para que vocês possam resolver as atividades relacionadas à aula de hoje. E logo após a gente volta para estar fazendo as correções e também para estar interagindo com vocês. Qualquer dúvida, você pode estar mandando a sua dúvida para o nosso chat que a gente vai estar em comunicação, ok? Então, boa atividade!